você está no Coisas da Cacau. E no vídeo de hoje eu vou chamar a produção, a mamãe, para gravar comigo Fidget Toys vs Comida. Mas antes já deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e nos siga nas nossas redes sociais. E vamos ao nosso vídeo! Oi, gente! Vamos começar mais um desafio e dessa vez com comidinhas. Eu quero tirar comida. Muito Fidget Toy, né? Eu quero a comida. Eu quero a comida. Tu fica com Fidget Toy pra ti. Mas eu quero a comida. E aí, pessoal, pra quem vocês estão torcendo? Mamãe ou Luísa? Mamãe, porque ela vai ganhar e eu vou ficar com a comida. Olha só. Então vamos lá. Traz aí, produção. As caixas e a comida e o Fidget Toy pra mamãe. Hoje nós temos uma mini produção. É, a minha produção. Vamos virar, né? Vamos. Ai, peraí. Podem virar. Ai, meu Deus. Vai. Muito de tensão. Vai ficar ou vai trocar? Mamãe começa. Vai dar papel e tesoura. Não começa porque é convidado. Deixa eu começar. Eu acho que eu vou ficar. Pra começar, eu vou ficar. No próximo troco. Tá bom. Vamos lá? 1, 2, 3 e... Comidinha. Um ponto pra Lu. Olha só. Gente, eu gostei desse aqui. Olha, gente, é uma batatinha. Deixa eu virar aqui. Até a batatinha é pop. Enquanto ela vira, eu vou degustando a minha batatinha. Eu não vou virar tudo no seu. Ela é muito boa e ainda também. Próxima rodada. Próxima rodada, vamos virar de costa. Olha só. Podemos virar a produção, menino. Vai. Sua vez. Você fica ou você troca? Lá no jantar tá com fome. Unido de ter salame mingue. Sorvete colorê. Vamos lá. Ai, meu Deus. Tá sorrindo, produção direita. 1, 2, 3 e... Olha só. Meu hambúrguer. Que delícia. E a Lulu? Mulher, fica feliz porque tu tirou o ponto. Tu fez ponto. Mas eu quero comer. Olha só, gente, o pop dela caseiro, super lindo. Se vocês quiserem um tutorial, coloca lá no comentário que a gente vai trazer o tutorial desse pop pra vocês. Bota aí, produção. Muito bom esse pop. Com licença. Que eu vou dar uma super mordida do meu bocão. Nossa, eu tô com fome, eu não jantei. Delícia. Eu não jantei. Não. Próxima rodada. Tchau. Mamãe, tá feliz de estar comigo. Unidone, ter salame, mingue, o sorvete colorido escolhido foi você. Porque você disse que ia trocar. Vou ser boazinha com você. Eita, não sei não, hein? Acho que eu peguei comida de novo. Ah, isso aqui também. 1, 2, 3 e... já! Meu primeiro ponto. Olha só. Que papinha. Que legal. E é um squish de pipoca. Vou abrir. Olha. Ah, que delícia.
satisfatório de apertar, gente. Então, vizinho tá Popcorn. Quase parecido. Mas valeu. Pronto, seus garantiu. Não, você fechou quando você queria comida, coma sua pipoca. Meu primeiro ponto. Está 2-1. Vamos lá. Próxima rodada. Podem virar. Já pode A produção Mirim tá se divertindo. Sei não, hein? Você. O que você vai ficar, você vai tocar? Não, vou tocar. Eu A vou produção tocar Mirim tá entregando tudo. porque a produção Mirim. A produção Mirim, ela ri. Vamos lá. 2, 3 e já! Olha só! O meu ponto! Donut! Como é que Vou virar abre? aqui pra vocês verem como que ele é legal. Como é que abre? Te ajudo já já. Olha só! Muito bom esse poppet. Pontinho para mim. Parece que ele tem glitter. Olha! Olha como ele é bonito. Parece, né? Quase. Mas Olha só, um donut pra Lulu. E um ponto para mim. ajuda. Recheado, hein? Produção garantiu. Todo. Gostei. E vamos para a próxima rodada. Essa aqui eu gostei. Não ganhei ponto, mas comi. Podem virar. Eu tô com fome e quero dar. Deixa eu ver isso. Certeza. Acho que é. É? Não, não. É É sua minha? vez. É sua. Nidunité, eu vou ficar. Vai ficar? Eu fico, produção. Fica. Adorei a produção entregando, ó. Então eu vou ficar. 1, 2, 3 e já! Ah! Valeu, coração. Parece que tem glitter. Ai, que bonitinho. Olha o pelo. Tcharam, tan, tan, taran, tan, tan. Ele meio que sofreu um pequeno acidente. É. Te ajuda? Deixa eu ajudar aqui. Pronto, pontinho pra Luísa. Agora ela tá com 3. Olha lá, mostra pro pessoal. Uma bem molinho. Uau, que massa! E o meu olho aqui. E O produção, O garantiu, seu ó. flash block. Pense, produção. O seu flash block. Vai aqui dentro. Tchau. Vou comer. Próxima rodada. Virem-se. Vira, vira, vira. Que delícia. Pronto. Não, não. Pode virar. E aí? Tadadã, momento muito crítico. Eu não sei. A escolha. Você vai ficar ou você vai trocar? Agora eu não sei. Será que ela faz, pessoal? Eu acho que eu vou tacar. 2 segundinhos aí pra vocês decidirem com ela. 1, 2. Deu. Vai ficar? Vai trocar? Eu acho que eu vou trocar. Então bora lá. Eu não trocar, tenho né? certeza. Vai trocar? Troco. Tá. Eu quero ficar. Vou trocar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. 1, 2, 3 e... Essa foi boa. Ela tá comendo mesmo. Olha só, mas pessoal aí, Ah, parece um poppet, já que é pirulito. né? Fez um poppet muito bom esse. Tendo. Tadã, tadã.
Sendo aí agora. É só Eu vou escolher. o Poppit ou qualquer outro. Luísa tá ganhando, Luísa tá com 4 pontos, eu tô só com 2. Mas eu prefiro que ela ganhe o desafio e eu fico com a comidinha. Então, eu vou ficar. Vamos lá? Troca. Por que ela tem que trocar, mulher? Vai lá. 1, 2, 3 e... já! Ganhei uma comidinha. Olha só. Vou tirar no palito. É meu. Mostra pro pessoal, mulher. É igual. Tirar. Nossa, tudo squishy que ele é doido. Olha. Um squish de sorvete e um sorvete. O meu tem granulado, ó. E é colorido. Quase parecido. Que legal, hein? Ó. Gostei. Muito bacana. Ok, mamãe, Mostra ele voltando. Mamãe, Ai, que satisfatório. Muito bom. abre, mamãe, abre. Vamos ver se o meu é satisfatório também. Sei, satisfatório. Claro que o meu é satisfatório, mulher. Super satisfatório. Agora ficou parecido com o seu. Gostoso, não satisfatório. Agora ficou parecido. Tirei o azul, mas ficou a capinha aqui, ficou parecido. Tcharam. Toma, você. Traz mais, produção. Eu quero comer, produção. É o próximo. Produção, eu quero comida. Eu quero... Delícia. Pode virar. Já podemos virar produção mirim. Agora a vez da Lu. Você vai ficar, você vai trocar. Eu vou ficar. Tô gostando, tô gostando. Não, eu vou trocar. O Lu está com 5 pontos e eu estou com 2. E aí, vai? Vai? Eu tô com a coisa. 1, 2, 3 e... Já! Pontinho para mim! Isso aqui tá bom? Nananana. Olha só, gente. Vou deixar você apertar. Mais um poppet para minha coleção. A coleção tá ficando bonita, olha só. Deixa eu apertar também. Nossos poppets agora estão sendo comprados aqui no Brasil. Nas lojas o quê? Vou deixar o link onde a gente comprou esse poppet aqui na descrição do vídeo, do Instagram das lojas o quê? Beleza? E aí Eu você... queria comer, mas eu não queria. E qual é? Não, tipo assim, de querer eu queria, mas não esse sabor. Tudo bem. Então me dá pra eu comer. Me dá. Tá gostoso? Picolé de morango. Próxima rodada! Valendo. Eu acho que eu não vou trocar, não! Esse é meu! Eu divido com você! Tchau! Vamos lá! Não vai, por favor. Não! Esse é meu! Vai! Tá bom, ajeita. 1, 2, 3! Vai arrumar. Eu não quero isso. 1, 2, 3 e... Tananana. Eu divido com você. Olha só. Eu vou abrir o da Lu, tá? Mais um ponto para a Luísa. Está ganhando, hein, Luísa? Que tristeza. Quantos pontos você já fez? 6 pontinhos. Olha só, gente. Deixa eu virar aqui. Pro lado bom. Deixa eu apertar. Quer apertar a produção, menino? Aperta aí. Aperta aí. Pega aqui. Muito bom, hein? Delícia. Quando eu terminar, Eu posso divido dar com uma... você. Não, só uma chupada. E eu também. Quando que eu
terminar aqui também Olha embaixo? Também embaixo quando eu terminar aqui? Não tem o copo bolha, produção, ó. Faltou, viu? Mas aqui Bolha. tá puro. A bolha aqui, o copo bolha. Ah, aqui nesse no grandão. Mas tá gostoso. Eu Pega quero pra ver. tudo. Próxima rodada. Pessoal, não tinha outra rodada não. A produção tava querendo trollar a gente. Mas olha só, eu fiz 3 pontos e a Luísa ganhou esse desafio, fez 6 pontos. E os nossos poppets lindos e maravilhosos. Eu amei os meus. Ó, eu gostei dos meus pops, dos meus squish. Mas você sabe que eu queria comida, né? É o quê? Mas você sabe que eu queria comida, né? Depois a gente divide. Da Lulu só teve um caseiro. O resto tudo original. Todos, olha só quantos poppets legais e 2 squishes muito bons. Então, vocês gostaram do nosso desafio? Deixa gostei. muito comentário, muito like. Compartilha bastante esse vídeo com todos os seus amigos que gostam de ver muito esses tipos de desafio, beleza? Então, Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e nos e siga nas nossas redes sociais. Beijo e até o próximo vídeo!